Bora, galera do canal Som de Qualidade, começando mais um vídeo aí pra vocês. E hoje aqui vamos estar aqui com o projeto do Wilson. Tive tempo ainda de estar filmando ele, entendeu? Mas hoje a gente vai dar uma atençãozinha aí pra ele aí, ó. Mostrar pra vocês aí como é que ficou. Pauleira, viu? E você que não é inscrito, se inscreva aí no canal, já deixa seu joinha e dá essa força aí pra gente aí, ó. Som do Wilson. O Wilson aí dando aquele talento aí, ó. Caixa de média aí do Júnior. Tá ficando no jeito, viu? Aquela vela lixada pra jogar um prime nelas. A caixa de grave, os acabamentos já tá no prime. Só falta só a caixa de média agora pra jogar as tintas, né? Top, viu? Qualidade. Bora, galera do canal, som de qualidade. Estamos aqui no Wilson aqui, ó. Aqui tá o andamento do som do Júnior. Som do JR. Já tá todo no Prime. Tá ficando show, viu? Caixa de grave. Já tá todo no Prime também. E esse aqui é o andamento do som do JR. Tá dando uma caprichada aqui também nos cones. Deixando no jeito. E logo mais ela vai estar tocando aí. Ficando filé, viu? Show. Top. Você que não é inscrito, se inscreve aí, deixa seu joinha. E aí como ficou o paredão do Wilson. Pra colocar na traseira do Astra. Hatch ou você não, Wilson? No Astra Hatch. E aí ficou aí, ó. Os outros 4 Triton. O Vulcano. 2 cornetas D305. 2 Tweed ST400. 2 strobozinhos. O voltímetro da Expert. Esse aqui é, Wilson? Da Expert. Ficou pauleira, viu? Vocês têm que ver isso aqui tocando, viu? Ficou qualidade, viu? A gente tinha parado pra filmar ela ainda. Aí hoje vamos fazer aqui uma... Aí, galera. Aqui atrás vocês... A gente já viu no outro vídeo aí. Uma fonte JFA de 200 amperes. Um bando de 3000. Por grave, por Vulcano. Um bando de 1600 por médio. E um bando de 400 para as correntes construídas. Processador da Expert. Porta terminal. Uma bateriazinha aqui de 105. Ficou show, viu? Você que está acompanhando o canal aí, nos outros vídeos mostra o andamento, como foi feita ela. E aqui tá o strobozinho. Fica vermelho, azul, rosa, branco. Você pode botar ele na batida da música. Esse strobozinho eu gostei dele, viu? Várias funções. Ficou filé demais, viu? Controle para dar aquele talento. E é isso aí. E agora vamos ao teste, né? Vou colocar uma música aí para vocês ver como é que ficou a qualidade dela. Só isso aqui quando colocar dentro do carro, viu? DJ Bateia, o DJ do momento.
Caixa. Coga. Minha guitarra. Passa o geral do vai. De CDs. Fazer um testezinho aqui agora. Já largou tudo ali fora. Eita! Tu é doido, senhor. Ficou bom demais. É isso aí, galera. Dei aquela velha passadinha ali no meu amigo Wilson, entendeu? Hoje não deu pra filmar muita coisa por conta porque os projetos estão meio parados por conta desse coronavírus aí, entendeu? Porque o comércio parou. Aqui em Brasília são poucas lojas que estão funcionando. Deu pra filmar alguma coisa aí, entendeu? Um resumo aí de como ficou a caixa dele, entendeu? Da caixa do Wilson. E também como é que tá o andamento da caixa do Júnior. Passando aqui, galera, aqui ó, no centro da Ceilândia, na Avenida Hélio Prates. E aqui as lojas estão tudo assim, ó, tudo fechado. Hoje é terça-feira, desde sexta-feira que estão tudo fechado. Eu já tá com 5 dias e as lojas estão assim, ó. Feira Central da Ceilândia aí fechado, entendeu? Aqui quase todas as lojas estão fechadas, entendeu? Por conta desse coronavírus aí. Aqui eu acho que só tá funcionando só posto de gasolina, loja de material de construção, farmácia, delivery, poucas lojas, entendeu? Feira dos Goiânia de Taguatinga, aqui tá tudo fechado, entendeu? E é isso aí, pessoal, vamos procurar ficar em casa, entendeu? Procurar sair o mínimo possível, entendeu? Porque... Essa vai pra onde? Pra rua? Pode não. Por quê? Os velhinhos tem que ficar em casa. O primeiro velhinho que aparecer na rua hoje, a morte leva. Ela tá só esperando os velhinhos na rua. Todo mundo em casa. Meu filho, quem tem medo de cagar não come. Olha que a morte vai levar, tá só esperando. Quem é que tem medo da morte? Eu não tenho medo de morte. Então tá bom. Vai pra algum lugar? Não, eu tô só olhando aqui se os vizinhos estão aqui na porta. É isso aí, galera, ficando aí com mais um vídeo aí do canal Som de Qualidade. Você que não é inscrito, se inscreve aí, já aproveita logo, já deixa seu joinha aí e acompanha o nosso canal aí que tá cheio de novidade. Valeu!